Molecada, beleza? It's Wolf aqui com vocês com mais um vídeo. E estamos aqui em The Witcher 3 novamente com vocês e hoje eu vou mostrar aqui para vocês como vocês vão ficar com dinheiro ilimitado, beleza? Vocês vão ter que ir pra Novigrad, aí nesse <coughs> lugar é um pouco mais acima ali do Palmar Branco e também tá na região onde eu estou ali é bem fácil de se localizar, não é difícil não, beleza? Tá vendo aí um pouco mais acima, aí vocês vão se localizando aí pelas plaquinhas verdes aí que é os lugares que eu estou beleza você vai subindo vai chegar naquela área ali onde que tem parecido uma vila ali um, um, uma praça vamos dizer assim que é um lugar mais aberto ali no mapa tá vendo onde está todas as casinhas vermelhas ali e ali eu vou te indicar mais ou menos não sei se tem essa fogueira aí que vai parecer uma cante quando vocês chegarem aí vocês vão falar com esse vendedor aqui beleza vamos lá falar com ele também ele loadzinho maroto esse aí de chapeuzinho vermelho, a gente vai trocar uma ideia com ele e ver o que ele tem que ir para mostrar para nós, para vender para nós. Então tem esses dois itens aqui de cima, os dois primeiros vão colocar lá, que é a concha e a concha do mar. Vocês vão comprar tudo esses itens para vocês, beleza? Esses dois itens vocês vão comprar o total que eles podem te vender, que ele pode te vender, beleza? Comprando tudo vai ficar ali vazio, aí vocês vão sair do do menu dele. Pode sair total do menu ou só pode sair até essa conversa aí e também já funciona, beleza? Sai total pra dar certeza e vai voltar a falar com ele novamente. Fazendo isso, ele vai estar tá vendendo lá de novo, que é a concha e a concha do mar. Esses dois primeiros itens. Vocês vão comprar novamente, tá vendo? Mais conchas e mais conchas do mar. Beleza? Vamos lá, comprar novamente. Você que os itens respawnaram lá de novo pra gente comprar. Voltou na mão dele novamente. E a gente vai gastar um dinheirinho maroto aqui, beleza? 2, Aí comprando ali, vamos lá fazer mais uma vez. Comprar, você vê que ele fica voltando toda hora. Vai ficar dando, é, vai ficar voltando os itens na mão dele toda hora. É só comprar de novo. Vamos lá. E vocês saem, beleza? Quando, aí o que vocês vão fazer? Vocês vão aqui, ó. Esse lado aqui vai ter o armeiro. Ali no fundo, o blacksmith, né? Sei lá como que chama o bichinho aqui. Que é esse gordinho aí. Vamos falar, trocar uma ideia com ele. Vamos esperar aqui o loadzinho. Aí é esse cara aí. A gente vai falar com ele. Falando com ele, vocês vão colocar ali na opção. É, para ele criar alguma coisa para você, é só pode adiantar que você pode entrar na loja também e depois ir pro menu. Que na realidade a gente vai lá no menu onde que a gente desmonta as coisas, onde que a gente se desmonta os itens, beleza? Vamos aqui. Aí, você, aí vocês vão desmontar a concha e a concha do mar, beleza? E assim vocês vão conseguir aí pérola. E a concha do mar vai conseguir pérola negra, como que vocês estão vendo ali. E o que que acontece, cara? Vocês vão ganhar muito mais dinheiro vendendo a concha, as concha. as pérolas do que as conchas custam. Vai dar muito, mas vai dar muito mais dinheiro mesmo. Vocês vão dar uma olhada, eu já fiz uma vez, então ele tá com um pouco dinheiro na mão dele ali. Mas a gente vai aqui procurar ela aqui. Eu acho que ela tava. Cadê? Aqui. Beleza, tá então ó. Fez pérola e pérola negra. Vamos voltar aqui na loja dele pra gente vender para ele mesmo o item. Só que ele não tem muita grana ali. O problema vai passar do que eu já tinha. Você viu que eu tava com dois mil e pouco. eu gastei já o dinheiro, logicamente, pra comprar as, a, as conchas. E a gente vai lá. Cadê? Deixa eu procurar lá aqui. Ué, aqui eu tomei o cego aqui, calma aí. Calma aí. Ah, tá ali, ó. Calma aí, vamos descer ali. Aqui, vamos vender para ele. Coisa que ele pode, eu não, vou, não vou vender tudo, vocês estão, a única quantidade que eu posso vender são oito. Eu tenho, eu tenho um monte e você vê que eu já passei do dinheiro que eu, que eu iniciei fazendo. Beleza? Aí o que vocês podem fazer? tá vendo que eu já vendi e, e rendeu muito mais dinheiro para mim do que eu tinha antes. E o, o as conchas lá com o outro é ilimitada, é você pode fazer direto. Aí o que vamos fazer? Caso vocês queiram dinheiro na hora, vocês vão ter que ficar aí. É, meditando, né, que é, voltando, é tipo, esperando o tempo aí, meditando, dá uma média de, sei lá, 14 vezes meditando, um, 14 dias, né, vamos dizer assim, que vai passando aí o tempo, para vocês conseguirem pegar e fazer ele voltar a grana de novo do armeiro. Eu vou lá adiantar daqui, né, pra não ficar muito longo o vídeo. Aí, depois que vocês meditaram o suficiente, que vocês acharem que, que, que tá bom, aí vocês, tipo, ele sumiu ali, né? Porque a gente tava ali em cima dele. É, depende do horário também, tenta colocar sempre no dia mais cedo, assim, porque às vezes ele vai embora e não funfa de, de noite, beleza? Então a gente volta lá novamente, ele vai estar tá lá dentro novamente, tá vendo? Vocês vão lá e, tipo, vende mais para ele as pernas, você vê porque ele fica com muito mais dinheiro do que a gente começou. Bem suave, ó. Vamos lá, dá, ó. carregar aqui a gente vender as coisas pra ele. Vamos lá nas pérolas. Vocês viram que eu comecei com dois mil e uns quebradinho. E olha a grana que eu já tô, beleza? Caso vocês queiram o de guardar e vender para outros armeiros, não só para esse daí. Que daí vocês não precisam ter pressa para ficar ganhando dinheiro. Só indico é um que vocês comprem bastante contexto transformarem em pérola para depois, quando você uma atualização, vocês não perderem, beleza? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Daquele aquele like ele falou isso se possível. Se inscrevam no canal, molecada. Valeu, falou e fui!